faca, porrada grande. É grande esse. Deixa de frente. A câmera, cara. Caceta. É graguinho. Está fisgado. Não caiu. Peixe grande tem que ter. Não é grande, mas é um paca, eu acho. Uau! Bonito, hein? Tá bem fisgado. Tá pego! Eita, cara! Ah, ancho mutuca! Ai, cacete! Pensei que fosse menor, pô. Bocuda! Olha, esse não sabia. É a consagrada, pessoal. Sempre uso nos vídeos. Camisa, ó, Steel Fish Store. Vou dar um abraço pro Alex e pra Karina lá. Começando a temporada 2020, hein, pessoal? Aqui no Rancho Mutuca, vem, Rancho Mutuca, vem pra cá, hein? Deixa mais perto. Aí, ó. Enorme. Comendo na superfície, gordo. Bocão dele aí. Show, hein? Vamos oxigenar, fazer foto e depois soltar ele. Já, pode apagar. Mandar um abraço pro Jorge também, que deu de presente a régua da sorte. Régua da sorte, Jorge? Vamos medir aqui o pacão. 58, né? É, 58. Boca fechada. Vamos soltar logo para não judiar do peixe. Cachaça pra essa. É. Não, não é cais. Cachaça pra essa, cerveja pra essa, tu sai separando com a cachaça e cerveja. É. É, garoto! Aí, garoto! Porra, a gente fica falando, pô, que é peixe, porra. Caralho! Tá saindo, viu? Pega logo, tá saindo. Caralho! Ih, caralho, cadê a câmera? Pega a câmera. Pega a câmera, Tico. É aqui que tá? Caralho.
errada, pessoal. Interrompi pensando que eu tinha gravado. Bacão! Ai, Rancho Mutuca! Começou a temporada 2020, hein? Enorme, ó! Colado no peito, ó! Papai! Gente, cara! De novo na bichona aqui, ó! T20? Ah, não saía não! Tava no canil, ó! Não saía. Batalhando, aparece os grandes. Aí, ó, ticará. Mais um. Tá aumentando, hein, o tamanho. Olha aí, ó. Mandar um abraço pro Thiago do Rancho Mutuca. Ó, pessoal, André, Joel, só mandar um abraço pro nosso amigo André. Infelizmente não pôde vir, tá convidado, mas na próxima ele vai estar com a gente. Mandar um abraço pro Fran, safado, não veio. Pessoal, primeiro vídeo aqui da temporada 2020 no Rancho Mutuca. Estão todos convidados a conhecer aqui, tá? Mandar um abraço pro Thiago. Joelson, obrigado aí pela parceria, ó. Quando vierem, vem com o Joelson ali, ó. Dá um zoom lá nele, cara. Beleza? Pousada tá 100% lá, pra, funcional. Tá tudo em dia já, tá tudo organizado pra receber o pessoal. Tá bom? Rio tá entrando na caixa, hein, pessoal? Damos duas porradas aqui na superfície hoje. O resto dos peixinhos eu não posto, senão fica, né, meio chatinho o vídeo. Tá bom? Então é isso. Vamos soltar, dar vida pro peixe. E vem pro Mutuca, hein, pessoal? Rancho Mutuca. Ai. Bacão. Eu falei num vídeo já anterior também pra vocês. Se ele fizer força, não segura no rabo, pessoal. Deixa ele ir embora, tá? Pra não comprometer os nervos dele aqui do rabo. O pessoal gosta de ficar brincando, né? Mas isso aí machuca o peixe. Deixa ele pegar a força. Aí ele vai sozinho. Lançou o rabo e vai embora já. Já no ponto pra ir, né? Show demais, finalizando nesse pôr do sol aqui, bonitão, pessoal. Bora bater ainda, até o final. Show, valeu, tchau.